find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then... Bom, gente, eu sou Elis Cavalho e Costa. Hoje tem pra fazer um vídeo super legal pra vocês, porque aqui no vídeo de hoje eu tenho pra mostrar pra vocês como que eu edito as minhas fotos e também eu vou mostrar todos os aplicativos de fotos que eu tenho. Mas é isso, gente. Antes de ir pro vídeo, já clique em gostei, se inscreva no canal aqui embaixo, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo que eu postar. Mas é isso, gente. Bom, gente, então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês todos os aplicativos de foto que eu tenho. Eu vou abrir cada um pra mostrar pra vocês. E eu também vou mostrar pra vocês como que eu edito todas as minhas fotos. Bom, gente, então, eu já fiz um vídeo mostrando pra vocês como que eu faço as minhas miniaturas de vídeo. Se você ainda não assistiu, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês assistirem. Por causa que no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como que eu edito as minhas fotos pra postar, tipo, no Instagram, essas coisas. Bom, gente, se você não me segue no Instagram, o Instagram vai estar aparecendo na tela pra vocês, que é @iris_carvalho22, pra vocês me seguirem. Mas tá, gente, eu tenho essa pastinha aqui, que eu tenho esses aplicativos de foto. Mas então, gente, o primeiro aplicativo que eu vou mostrar pra vocês é o Visco, que é esse daqui. Bom, gente, então, pra ter... eu tenho todos os efeitos dele, mas pra você ter, você tem que pagar. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo ensinando como ter todos os efeitos de graça, é só clicar bastante em gostei e deixar aqui nos comentários que eu gravo pra vocês. Mas tá, gente, eu já editei várias fotos, como vocês estão vendo. Pra você adicionar uma foto, é só você vir aqui em mais e você escolhe a foto que você quer. Bom, gente, eu tirei essas fotos aqui, que como tá chegando o Natal, né, eu tirei essas fotos aqui. Eu vou pegar essa daqui, você pode clicar em várias, que depois já fica lá pra você editar. Eu vou pegar só essa daqui mesmo, aí você clica na foto que você quiser, pode clicar em várias, ó. Mas eu vou querer só essa daqui mesmo, e aí você aperta aqui. Nesse certinho. Então, gente, agora que ela veio pra cá, você vai clicar nela e vai apertar aqui, ó. É tipo configurações. Bom, gente, então, aqui, ó, tem vários efeitos, porque como eu disse, eu tenho todos, né? Ó, então tem todos os efeitos aqui de graça, como vocês estão vendo. Mas eu vou falar a verdade pra vocês que eu não uso esses efeitos, por causa que eu prefiro ficar mexendo aqui em luz, essas coisas, do que já colocar o efeito. Eu sempre venho aqui e aí eu vou mexendo aqui, isso aqui é exposição, mas é que eu uso pra deixar a foto mais clara. Bom, gente, então, sempre que eu edito assim pelo Visco, eu vou mexendo em tudo aqui e vou deixando a foto mais clara, eu vou deixando ela meio azulzinha. Eu sempre venho em temperatura e deixo assim, que é pra ela ficar mais azulzinha. Mas então agora eu vou adiantar o vídeo pra vocês, que eu vou ficar editando aqui pra vocês verem como é que fica. Mas tá, gente, agora eu vou adiantar o vídeo. Bom, gente, então, eu vou deixar a foto assim. Como vocês viram, eu não adiantei muito pra vocês verem nas coisas que eu fui mexendo. Olha, gente, assim que ficou a foto, sabe, eu não mudo muita coisa, eu só vou clareando um pouco a foto e deixando, sabe, as cores mais fortes, ó. Assim é o antes e assim é o depois. E aí, gente, pra você salvar, você vem aqui em salvar, que aí vai ficar aqui, né? E aí, gente, você vai vir... e vai clicar, aí, gente, tem que estar tipo com essa bordinha aqui, na foto. Aí você vai vir nos três pontinhos e vai apertar em salvar na galeria. E pronto, gente, agora já salvou lá na sua galeria. Mas é assim, gente, que eu uso o Visco. Bom, gente, o próximo aplicativo é esse daqui, que é o B612. Bom, gente, então, esse aplicativo, ó, ele é aquele aplicativo... tá até aparecendo eu aqui... Bom, é aquele que tem, sabe, aquelas caretinhas, ó. Que tem vários tipos. Antes eu tirava bastante foto com ele, mas agora eu nem tiro tanto, ó. Que tem várias caretinhas. Que você pode baixar e colocar, ó. Pra você tirar foto, é só você apertar aqui nesse branquinho, ó. Tem vários efeitos também.
E pra você tirar a foto, é só apertar aqui, ó. Olha, gente, essa foto ficou horrível, mas é só pra mostrar pra vocês. Pra você salvar, é só você vir aqui e pronto, gente, já salva na sua galeria. E esse daqui é mais, sabe, pra você ficar com esses efeitos. E eu gosto bastante dele. Mas então, gente, isso aqui é a foto mesmo do celular. E tem esse aplicativo que é Rouge, eu não sei falar, tá, gente? Mas então, esse aplicativo, antes ele tava meio que na moda, né? Que tava todo mundo usando. E ele é assim, gente. Ó, como tá minha unha. Ele, você tira uma foto e ela já sai com efeito, ó. Vou tirar uma foto aqui assim, eu tô na cama. E aí, gente, você tira a foto. Ó, vou tirar uma aqui que a câmera da frente fica mais fácil. Bom, gente, então, depois que você tirou a foto, você vai clicar aqui em Lab, que vai estar várias fotos, gente. Eu tiro bastante foto de comida, que eu acho que fica bem bonito. Olha, gente. Eu tiro várias fotos nesse aplicativo, que eu acho que fica mais bonito. Olha, gente, como que fica bonito. Também fica com esse... Opa. Essa aqui é a foto que eu tirei, ó. Assim, gente, tirar selfie não dá muito certo por causa que, sabe, pega uns efeitos no teu rosto. Mas olha, gente, como é que fica bonito. Também fica com esses... Tipo data, tá vendo? Fica aparecendo aqui. Pra você salvar, que quando você tira a foto, não salva. Então pra você salvar é só você apertar aqui, ó. Mas é isso, gente. Esse aplicativo é só pra você tirar a foto mesmo. E aí, gente, também tem esse aplicativo que é o Airbrush. Eu não sei falar. Bom, gente, então, esse aplicativo tem como você vir aqui na câmera pra você já tirar uma foto e depois editar. Também tem como você pegar da sua galeria. Que é só você clicar em biblioteca. Bom, gente, então, esse aplicativo é pra você... Pra você, sabe, tirar espinha, essas coisas. Eu vou pegar essas fotos dessas mulheres aqui que vem. Que é só pra mostrar pra vocês como é que é. Gente, esse aplicativo, ele é muito bom. Ele clareia o dente, tira espinha, faz um monte de coisa. Eu usava ele pra desfocar o fundo. Ó, a gente vem aqui em desfocar. Tem esse desfocar, desfoque. Esse desfocar aqui é mais forte, ó. Tá vendo, ó? É pra desfocar. Eu usava esse daqui no fundo. E antes eu usava também pra clarear o dente. Olha, gente. Olha só que diferença. Olha, gente. E sabe, não fica parecendo que você fez. E também, gente, quando tá com uma espinha assim, fica parecendo na foto, também dá pra usar, ó, porque que tira e nem parece que você tirou. Opa. Que é só você vir aqui e clicar, ó, onde você quer tirar. Olha, gente, é só você ir clicando que some, parece que, sabe, sua pele é lisinha. Eu vou adiantar o vídeo aqui pra vocês, vou tirar todas as manchinhas da cara dessa mulher. Então, eu vou adiantar aí pra vocês. Bom, gente, então, eu não tirei tudo, por causa que senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas olha, gente, já dá uma diferença, olha só. E você olhando assim, nem parece que tava com a cara cheia de espinha. Parece que já é assim, porque que sabe, não fica tudo, como que fala? Sabe, não parece que você usou o aplicativo. Só aqui, gente, nessa parte aqui, ó. Que eu tirei essa, tipo, essa linhazinha aqui. Mas quando você for fazendo tua foto, você não vai fazer isso, né? Porque senão vai aparecer que você usou o aplicativo. Mas mesmo assim não parece. E aí, quando você quiser salvar, é só vir aqui. Aqui tem várias coisas pra você fazer. Também tem esse daqui, suavizar. Que você pode passar, assim. Só que esse aqui fica aparecendo que você usa o aplicativo, se você usar bastante. Mas olha, gente, também dá uma diferença. E aí, quando você... Ah, gente, também dá pra fazer essa maquiagem, ó. Tem vários tipos, assim, daquelas maquiagens, ó. Aqui também dá pra você mexer, tipo, se você quer tirar da sobrancelha, ó. Você quer deixar só a boca. Aí você tira aqui e vai deixar só a boca. E se não pegou certinho, dá pra você mexer também, ó. Dá pra você colocar assim, pra deixar bem certinho. Aí, quando você gostar, você aperta no certinho. Aqui também tem filtros.
que eu gosto desses é pra deixar a foto rosinha. Dá pra você também diminuir um pouco pra foto não ficar muito. E aí, gente, quando você quiser, que você já terminou de editar, que você quiser salvar, é só vir aqui e pronto, já salvou. Bom, gente, então, também tem o PixArt, só que o PixArt eu não uso assim pra editar foto, essas coisas. Eu uso ele mais pra fazer miniatura, sabe? Pra fazer capa de vídeo. Então, como eu disse, vai estar aqui nos cards, caso você ainda não tenha assistido o vídeo que eu ensino a fazer como que eu faço minhas capas. Mas é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado. Bom, gente, então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Mas então, gente, se você gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo. Me siga em todas as minhas redes sociais, estão aparecendo aqui na tela e aqui na descrição. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!